Shall I call more? Just gonna need the kill. Bem, acho que por trás, não foi? Não, por acaso não. Nós viemos por aqui e eles estão ali naquele montezito, à frente dos carros. Amigo? Liso! Liso! Que é liso? Quem morreu mais à frente? Morreu à esquerda. O meu que eu matei está lá à esquerda. Era aquele que estava aqui? Sim. Era esse que mataste? Não. Eu estou a disparar para um gajo, estava, o que estava a disparar para mim estava aqui às minhas 12 naquela árvore. É um capa. Esse não consegui. Espera. Esse não tem contacto. Está ali no topo da colina, não, senão. O gajo deve estar deitado ali à frente. Olha aqui ela, a ver. Já ouvi. Já ouvi. Morreu? Desculpa. Houve alguém que gritou morto. Opa! Está morto? Está morto. E mais um à esquerda. Está morto à esquerda? Está à frente. À frente. Continua à esquerda. Já ouvi. Está a passar para o lado esquerdo. Que já à esquerda está perto de ti, Sweeney. No monte, à tua frente, às tuas 12. Ouvi. Continuam à esquerda, algures. Não, estou a disparar na direção que as pessoas estão a ouvir. Tenho que sair daqui. Vou recuar. Vou dar no flanco. É, pera. Liso! Aquele é liso. Então, mas era ele que estava a disparar dali. Tranquilo, vamos empurrar a linha para a frente. Empurrar a linha para a frente. Já ouvi. Já ouvi. Está a avançar para ali.
Só com... E aqui um em cima. Aquilo era o que estava escondido lá à frente. Ainda não me acertaste agora. Aqui no chão? Yeah. Não será o silenciador nem nada a bater no silenciador? Não, que ela faz isso sem silenciador. Dispara, dispara para veres. Ela dispara às vezes, outra vez não dispara. Deixa eu ver. Não tem mal. Isso mesmo. Não te assustes! Acaba a acertar no gajo sem querer. Ah. Viste?